Boa noite, pessoal, tudo bem? Mais um vídeo para o canal aí, lembrando todos, se inscrevam, deixem seu like, acionem o sino, compartilhem o vídeo. O vídeo que eu vou falar agora, eu vou explicar para vocês a situação do Japão em relação ao coronavírus. Hoje, terça-feira, dia 7 de abril de 2020, o primeiro-ministro Shinzo Abe deu a notícia que 7 províncias entraram no estado de emergência, sendo elas Tóquio, Kanagawa, Chiba, Saitama, Osaka, Hyogo e Fukuoka. Eu moro na província de Kanagawa, então a província de Kanagawa faz parte dessa lista aí, das 7 províncias no estado de emergência. E o que acontece quando está no estado de emergência? No Japão não temos quarentena igual outros países. A única coisa que eles pedem é a colaboração da população, que evitem ao máximo possível de sair de casa apenas se for necessário, tá? Então aqui no Japão, se a pessoa não cumprir, né, com essas normas que eles estão pedindo, de não sair de casa apenas se for necessário, não será punido, tá bom? Então aqui no Japão eles pedem a colaboração de todos para que não saiam de casa, e aos fins de semana também, apenas se for necessário, tá? Então você pode ir e vir do trabalho, poder ir para o hospital caso tenha alguma necessidade. Você pode ir no hospital normalmente, e também os comércios vão funcionar normalmente. As lojas estão abrindo, restaurante, farmácia, supermercados, está funcionando normalmente. Então aqui foi comprovado mais de 4 mil infectados, mais de 500 já se recuperaram e mais de 80 mortos. Então é essa situação que encontra-se o Japão. Beleza? Eu vou filmar para vocês um pouco aqui. Eu estou no McDonald's com meu filho, para vocês verem como que tá aqui, ó. Ó, tá deserto, ó. Só que assim, ó, tá funcionando tudo normalmente. As empresas estão funcionando, porém, quando uma empresa encontra um funcionário infectado, aí a empresa para, e aí no mínimo os 14 dias ela fica fechada para saber se os outros funcionários também foram infectados. No mínimo 14 dias a empresa para. E eu estou trabalhando ainda, a empresa onde eu trabalho está normal, não teve nenhum caso de nenhum funcionário infectado. Só que com essa notícia que foi dada hoje, da província onde eu moro está no estado de emergência, eu não sei se a empresa vai parar, tá bom? Então são essas informações que eu tenho para passar para vocês. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Fui!